Olá, meus amigos, estamos juntos para mais uma transmissão. O jogo de hoje corre o risco de ser realizado debaixo de chuva. Temos muitas nuvens negras rodeando a região do estádio e a previsão é de um aguaceiro dentro de poucos minutos. A torcida não está nem aí para isso. Compareceu em peso ao estádio e não para de cantar, mesmo debaixo d'água. Os times colocaram seus pés de pato, que beleza, hein? E prometem não se abater com as condições do gramado. Hoje o estádio está totalmente em preto e azul, como a gente esperava. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Esse é daqueles... Por cima, subiu! Ele consegue afastar a bola na hora certa. O lançamento pra frente. Tava bem ali, tomou a bola. Eriksen. Padoin. Opa, que beleza! Chegou de cabeça. Faltou pontaria na cabeçada. A Inter, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Tem uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Tem jogador em boa posição no ataque. Bem, os dois times começaram tentando alguma coisa. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida! Abriu o jogo pela ponta. Partiu pela direita. Olha o drible. Ele procura o espaço para cruzar. Chutou. Padoin. Chegou bem, recuperou a bola. Essa aí foi falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Ganhou por cima de cabeça! Eriksen. Olha o lançamento. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Hakimi. Hakimi vem com tudo pela direita. Salah. Casemiro. Bola enfiada pelo meio da defesa. A metida de bola para frente. Eriksen. Ronaldo. Ronaldo. Placa! Que golaço! Inter de Milão abrindo o placar! É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva, lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Está inaugurado o marcador.
De Gea. É um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. Opa, foi uma falta claríssima. Salah. Eriksen. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Lançamento longo para o ataque. Casemiro. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio para frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Chutão para frente. Mandou a bola para o ataque. Casemiro. Botou para correr. E a defesa afasta o perigo. Tentou de cabeça. Gol! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. O cruzamento foi excelente, ele aproveitou. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. Agora são dois de um lado e nada do outro. Bem, com 2 a 0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Neymar jogou a bola lá pra frente. É agora, Eriksen. Opa, ele foi rapidinho nessa, hein? Christian Eriksen. Não pensou duas vezes para bater em gol. Não se pode deixar um jogador com um chute tão potente como ele, tão livre, tão desmarcado. A defesa cortou mais uma vez. Metida de bola ali para o companheiro. A defesa fez o que precisava. Estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Opa, que beleza. Acabou a primeira parte do jogo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala, para ver um belo jogo como esse. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2 a 0. Vamos para os 45 minutos finais. Ele está tentando achar um espaço. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Salah! Lá vem o contra-ataque. Lá vem a batida! Gol! A goleada solta! Que fase! Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram contra-golpe perfeito em belo. Agora no placar, 3 a 0. Lançou para frente. Chegou e cortou. Azamoa. Neymar. E agora, o que é que eu faço? Padoim mandou a bola para frente.
Passe para frente. Tá querendo chegar perto da área. Hakimi roubou a bola na hora certa. Salah! A metida de bola. Ronaldo! Chegou na hora certa. Eles já marcaram 3 vezes e tem espaço para mais. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanaque. Gol! E que golaço! Um golaço espetacular! Que categoria, hein? Isso já não é mais goleada, é um massacre! Esse é um lance para rever, hein? Foi um golaço! Esse é o terceiro gol feito com estilo. Olha, eu acho que eu já perdi as contas. É um gol atrás do outro, cara. O ataque está simplesmente avassalador hoje. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols. Tem bola para isso. Mandou por cima. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Agora é com o Neymar. Bateu para frente. Roubou a bola. Hakimi. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Fez falta, sim. Tentou o passe. Está marcado o escanteio. Já saiu o gol de escanteio, hein? Será que vem outro? Agora a chance, vai bater. Mandou a bola pro ataque. Recuperou a bola de novo. Casemiro. Brozovic. Brozovic tentou a metida de bola. Padoin conseguiu o gol no primeiro tempo, no jogo passado, empatando o placar. A metida de bola para frente. Metida de bola ali para o companheiro. Foi bem no lance, fez o corte. Fez o lançamento para frente. Casemiro tenta o lançamento. Padoin mandou ela para frente. Ele está buscando o jogo. Colocou a bola na frente. Ronaldo tem uns carrapatos que não desgrudam dele hoje. Da série, obrigado por nada. Depois do cara acabar com o time, eles estão fazendo alguma coisa com ele. A batida! O cara fez tudo direitinho para não ficar impedido. Chegou na marcação e recuperou a bola. Brozovic cruza. Tirou dali e acabou com a pressão. Deu um chutão pra frente. Aí vocês ficam reclamando que eu corneto quando você joga. Cara, não dá pra acertar o passe? Um só, vai. Um. Metida de bola por cima. É, ele chegou cometendo a falta. Asamoah.
Ele mandou a bola para frente. Hakimi. Meteu o bico lá para frente. Salah vai mandar a bola direto para o ataque. Mandou um balão lá para frente. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Bola enfiada entre a marcação. A batida. De novo. Gol! A bola sobrou e ele marcou. Acabou. Fim do jogo. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os 3 pontos. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Eu não sei, Milton, se a fase é melhor do que a vitória, mas as duas foram sensacionais. Chegamos ao fim da nossa transmissão. Evidentemente, quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco mais uma vez. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.